Se inscreve no canal do Fonte do Funk, tá aqui embaixo a parada, ó, dá like, compartilha pros seus parceiros naquele vídeo. É a Fonte do Funk, tá bom? Eita, filho, mais uma delas. Colei lá na Marconi a convite do DJ, colei lá na 17 a convite do DJ. Lá trombei uma putona que eu desacreditei, caralho DJ. Que mina safada, autêntico. Ela pode com um, pode com dois, pode com três, com quatro de uma vez. Ela pode com um, pode com dois, pode com três, com quatro de uma vez. Ela pode com um, pode com dois, pode com três, com quatro de uma vez. Ela pode com um, pode com dois, pode com três, com quatro de uma vez. Ela pode com um, pode com dois, pode com três, com quatro de uma vez. Rolei lá na 17 a convite do DJ. Lá trombei uma putona que eu desacreditei, caralho DJ. Bagulho tá doido, molecote, que eu te falo. Bagulho tá doido, molecote, que eu te falo. Essas novinhas tão fudendo pra caralho. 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 Ela forte com um, forte com dois, forte com forte, com forte, com forte, com forte, com três, até forte com quatro. Ela forte com um, forte com dois, forte com três, até forte com quatro. Caralho, caralho, que pica é esse, hein? Esse é o DJ autêntico. Autenticidade pura. O mundo tá doido, viado, tá doido. Século 21, fudeu. Olha aí, olha aí. Eu colei lá na Marconi a convite do DJ. Colei lá na 17 a convite do DJ. Lá trombei uma putona que eu desacreditei. Caralho DJ. Que mina safada, autêntico. Ela pode com um, pode com dois, pode com três, com quatro de uma vez. Ela pode com um, pode com dois, pode com três, com quatro de uma vez. Ela pode com um, pode com dois, pode com três, com quatro de uma vez. Ela pode com um, pode com dois, pode com três, com quatro de uma vez. Ela pode com um, pode com dois, pode com três, com quatro de uma vez. Rolei lá na 17 a convite do DJ. Lá trombei uma putona que eu desacreditei, caralho DJ. Tá doido, molecote, que eu te falo. Tá doido, molecote, que eu te falo. Essas novinhas tão fudendo pra caralho. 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 Ela forte com um, forte com dois, forte com forte, com forte, com forte, com forte, com três, até forte com quatro. Ela forte com um, forte com dois, forte com três, até forte com quatro. Caralho, caralho, que pica é esse, hein? Esse é o DJ autêntico. Autenticidade pura. Ele é o monstro.